Aqui no Nubank, nada é mais valioso do que os nossos clientes. Tratamos eles como amigos e, muitas vezes, laços e conexões reais surgem nos momentos mais inesperados. Somos inspirados pelo incrível. E quando eu conheci a história da Lucy durante o atendimento, me identifiquei bastante. Então, surgiu a ideia de fazer um OU um pouquinho diferente. Posso abrir? Pode. Vamos lá. Gente, muito obrigada. Tem um monte de coisa. Eu já vi. Olha, essas daqui são as cartinhas que o Nubank inteiro escreveu pra você, dona Lucy. Gente, muito obrigada. Tem pra você e pros doguinhos também. Gente, muito obrigada. Para mim, era uma tarde de atendimento normal. Eu atendi o telefone e comecei a conversar com a Lucy. Só que enquanto ela me contava o problema que ela tinha, começou a latir alguns cachorros e aí eu perguntei, ela falou assim, ah, espera um pouquinho que meu vizinho chegou e os cachorros começam a latir quando o vizinho chega. Aí eu perguntei, ah, você tem alguns cachorros? Ela falou assim, ai, eu tenho, acho que 85 cachorros. A Lucy estava com um problema com um aparelhinho elétrico para matar pulga. Ela tentou comprar e não tinha recebido o produto, então ela ligou lá para o Nubank para que a gente ajudasse. Então, eu sou uma pessoa que eu amo animais também, então quando ela contou que ela estava aqui sozinha com os cãezinhos dela e sobre o produto, eu falei, eu não posso deixar a dona Lucy desligar esse telefone sem ajudá-la. Foi feito rápido, entendeu? Foi solucionado rápido, o crédito voltou, entendeu? Eu não tive problemas maiores. Porque quem sugeriu que eu entrasse no chat para ver se dava foi ela. Então, assim, ó, é uma coisa que eu não saberia fazer e se ela não tivesse boa vontade em resolver, ela também não precisaria ter sugerido, entendeu? Pelo celular, sem sair de casa, tranquila, rápido, fácil e é um dos motivos que a gente começa a acreditar que funciona, entendeu? Quando tu vê que o teu problema foi solucionado de uma maneira rápida e fácil. Sexpeed é uma oportunidade incrível. Você nunca sabe quando vai ser um dia em que você vai atender um cliente que vai ter uma ligação tão grande com você. Pra mim era um dia normal e gerou um atendimento em que eu conheci alguém que tinha tanto amor com os animais que eu. É assim, ó, a gente sabe da importância de cada um. Agora assim, mandar uma equipe pra cá com a assinatura de todo mundo de lá, com, sabe, que a história rolou, essa coisa jamais eu imaginei. Porque a gente acha que, não é que a gente não seja importante, mas às vezes o caso da gente é tão pequeno, numa empresa tão grande, com tantos assuntos, com tantas coisas, que jamais a gente imagina que o caso da gente vai, sabe, despertar um interesse tão grande. Jamais eu imaginei.